A matéria acabou de falar de esquecimento. Graças a Deus, Everton, graças a Deus, nós somos dois seres iluminados e abençoados que conhecem muita gente, muita gente. E isso tem um preço. Então, é muito comum acontecer quando estou principalmente ao lado da minha caçula e ela já leva isso com uma esportividade danada, ela gosta, quando se repete, eu encontro a pessoa, mas eu depois na rua, por exemplo, o Elton Novaes, que eu tenho visto com certa frequência aqui. Depois ele soma uns 10 anos e eu encontro com ele na praia e ele fala assim, grande Edu! E eu falo, mas que gente boa, mas que saudade do senhor. E conversa com ele uns 10 minutos, a Sarinha fala assim, ô pai, quem que é? Eu falo assim, ô filho, eu tô doido para lembrar. Acontece com você também, Nego? Boa tarde, Boa tarde. Se falar Maracanã, eu dou porrada, hein? Esqueci. Ah, me chama Gagebo. Eu aprendi com o Garcia Júnior, pai do nosso Ulisses Magnus aqui. Sei. E aprendi, e desde então eu exerço isso diariamente. Eu não tô brincando. Isso não é uma conversa que veio, a reboque aqui do tema discutido. Mas eu sempre trato as pessoas, exatamente como o Garcia tratava lá em Divinópolis, de grande bandeira. Porque aí não tem erro. Você encontra com um cara que é seu amigo, encontra por lá, Alexandre Dolabella, com uma figura que eu gosto e respeito demais, muito competente, uma figura de boa cepa. Eu encontro com o Dola, eu falo, e aí, Doleta? Ou então, eu falo, você está grande bandeira. É. Isso vale para todo mundo. Então, eu aprendi com o Garcia, porque aí não tem erro. Você encontra uma pessoa que você não sabe o nome, um dia desse eu encontrei, eu estava fazendo uma compra no Verde Mar ali, aí encontrei com o Jabas lá, do MP, né? O Jabas do MP, o doutor Jabas? Jabas Soares. Jabas Soares. Aí encontrei com o doutor Jabas Soares. Aí, eu falei assim, oi Everton, aí eu, esta grande bandeira, mas eu não lembrava, pô. Aí depois aí que eu passei, isso foi doutor Jarbas, bom te ver. Duas coisinhas, uma, adivinha por que todo mundo conhece como gente boa, eu chamo todo mundo de gente boa. É porque você esquece o nome. Se eu encontrar com o Valudo aqui assim, não, gente boa, você não lembrou de mim. Mais uma rapidinho. Um dia o Emanuel Carneiro recebeu uma visita ilustre. Não vou dar o nome do político, não, porque eu não estou autorizado pelo Manel. Aí ele virou as costas assim, o Manel Carneiro, que jeitão, né, que você conhece bem, falou assim, meu Dedinho filho... no nariz? Ejeitou o nariz, falou assim, meu filho, eu tenho um aborrecimento, o cara fica meu caro, meu caro, meu caro. Eu falei, chefe, mas é carinhoso. Não, eu falei, não, esse meu caro dele é porque ele esquece o nome da gente. Eu falei, tchau! Tchau, Dudu! Abraço, Dudu! Estamos no ar com mais uma edição do... do Donos da Bola, Cruzeiro em campo, a gente projeta exatamente o confronto contra o Fluminense, veja aí. Uma noite de retornos, do Fluminense ao Maracanã, depois de quase um mês, e de Fernando Diniz ao comando tricolor após as partidas pela seleção brasileira. Depois da derrota para o Vasco, o Flu quer reencontrar o caminho das vitórias para não desgarrar dos primeiros colocados do Brasileirão. Esse será o último duelo antes da partida de ida da semifinal da Libertadores contra o Internacional. A gente sabe que a gente veio de uma derrota de um clássico, mas a gente não pode se abaixar porque semana que vem vai ter Libertadores, então a gente tem que entrar ligado, focado para tipo, buscar os três pontos e quarta-feira fazer um grande jogo. Diniz deve usar os titulares. Dois deles voltam ao time. O lateral direito Samuel Xavier, que estava suspenso, e o zagueiro Felipe Melo, recuperado de dores na panturrilha. John Arias e Ganso, em tratamento no departamento médico, ficam de fora. O adversário será o Cruzeiro de Zé Ricardo. Na estreia do treinador, na última rodada, a equipe mineira quebrou um jejum de 8 jogos sem vitória e bateu o Santos na Vila Belmiro. A briga é para se afastar de vez da zona de rebaixamento, respirar mais tranquilo e poder sonhar com algo melhor no Campeonato Brasileiro. A gente vai em busca de campeonatos internacionais, mas a princípio é vencer. É vencer jogo a jogo, a gente pensar jogo a jogo. Agora é o Fluminense, então pensar total no Fluminense fora de casa e buscar esses três pontos. A escalação deve ser bem parecida com a da última partida. O único desfalque é Luciano Castan, suspenso. Lucas Oliveira deve ganhar a vaga na defesa. No histórico recente, o Fluminense tem levado a melhor. São 7 jogos sem perder para o Cruzeiro. A última vitória celeste foi em 2018.
quando o Fábio ainda defendia o gol da Raposa. Daqui a pouco a gente vai trazer aqui a base do time que deve ir a campo logo mais. Nós recebemos aqui. É que eu não sei se nós somos os únicos, mas eu acho que alguém já deve ter dado por aí. Samuel já deu time para hoje, né? É que Samuel, eu falar, achar, eu sendo pretensioso de achar que vou dar alguma informação na frente do Samuel Vernas. Ai, papai! Mas antes eu preciso dar um recado. Eu preciso falar de KTO.com. Eu preciso abrir o KTO.com a partir de agora e fazer aquela múltipla delícia. Delícia! Porque pelo menos no Corinthians eu fui lá e falei que ia dar empate e deu, né? Quase que não dá, mas aí já faturei uma michariazinha lá. Mas Goiás e Flamengo ontem nós já metemos o Goiás na seca, né? Fluminense e Cruzeiro ontem a gente meteu um empate. Tá bom, um empatezinho tá bom. E o São Paulo e Fortaleza parece que ficou... O que foi? Ficou vitória do Fortaleza. Vitória do Fortaleza? Vitória do Fortaleza. Ficou vitória da Fortaleza. Foi até o Thiagão, até por causa das questões que envolvem, obviamente, a final da Copa do Brasil. E os times não vão com suas formações titulares. Só que aí se você quiser, por exemplo, na múltipla, colocar jogo da Liga, jogos da Liga dos Campeões, quase que não sai. Galatasaray e Copenhague. Você pode ir seco no Galata. Real Madrid e União Berlim, pode ir seco no Real. Arsenal e PSV Eindhoven, você pode ir no empate. Caraca, hein? Não, tem uma zebrinha. Tem que ter. Eu acho que a zebrinha tá no jogo de baixo. Eu tô com HG nessa aí, viu? O empate bom de tentar é o Bayern e o United. Eu acho que a zebrinha... Apesar do time do... Não, o United não tá inspirando confiança em ninguém, né? Então tudo bem, vamos de Bayern. Se é pra arriscar... Vamos de empate nesse aí também? Pode de empate nesse aí também? Benfica e Salzburg. Aí, aí não, aí é Benfica. Aí, então, manda Benfica. Põe 10. Dezinho. Isso é 5, hein? Com 10 reais, se você acertar, assim como nós, vai bater 30.938,23. Com apenas 10 reais, você pode, eu não estou dizendo que vai. Isso aqui é para diversão. Você viu aqui? Colocando 5, tá batendo 15. Vai que. Então, que 5, tá batendo 15. Se for abusado e botar 10, aí 30 mil reais. Nossa senhora. Então é o seguinte, eu gosto de desafiar as probabilidades. Eu meti um empate aqui nesse jogo do PSV. Entendeu? Então você fica à vontade para fazer o que você bem entender. Mas eu lembro sempre, isso aqui é diversão. Não tire dinheiro das suas obrigações para colocar na KTO. É só para se divertir. A minha esposa briga comigo porque eu vou lá e põe 5, mas eu faço umas 4 múltiplas de 5 e vai vintão. Mas quando eu broco, aí ela fica legal comigo. Quando eu não broco, ela briga comigo. Eu tenho brocado menos. É porque eu sempre vou desafiando as probabilidades. Eu vou aposto uma zebrinha aqui, outra colar. Então a chance de perder é maior. Mas quando eu ganho também, aí é lua de mel. Não tem conversa. Então é o seguinte, tem mais de 18 anos, vai lá, faz seu cadastro, usa o cupom DONOSMG, que está aqui em verde, cupom DONOSMG e vai brincar na KTO. Onde a diversão acontece, é para se divertir, é para brincar e é tão somente isso e nada mais. Tem mais de 18 anos? Vem brincar com a gente. E daqui a pouco nós vamos sortear aqui uns bonés da KTO que virou grife. Você vai no Brasil, o povo está querendo usar boné da KTO, moletom da KTO, touca da KTO, virou uma grife. Escalação do Cruzeiro para logo mais. Tá, tem ela na tela aí? Aí, ó. Esse aí é o time. Eu já quero começar a falar com o Thiago Valu, o monstro do programa. Cabral, William, Neres, Lucas Oliveira e Marlon, Matheus Jussa, Lucas Silva, com Vital ali pela meiuca, Nicão aberto pela direita, Wesley pela esquerda e Gilberto. A formação agrada ao grande Thiago Valu. Comenta aqui na rádio Bandeirantes. Alô, Thiago Valu. Boa tarde, Valu. Alô, Everton. Boa tarde pra você e demais companheiros. Olha isso, cara. Não, tem que entrar no pink da rádio. Mandou bem. Genial. Gostei. Gente, se o Murilo estiver assistindo agora, se o Murilo estiver assistindo agora, e o Bernardo, que é nosso diretor-geral aqui, ô Bernardo, você tem que dar exemplo, não pode ser que nem o Marcos Braz, hein? Você tá em algum lugar, Bernardo, falou mal de nós, você não briga não. Chama a polícia.
Mas se estão ouvindo agora, vocês sentiram aqui o nível de uma transmissão nossa? Gigante. Imagina, não, imagina isso com aquele barulhinho de torcida no fundo. Olha isso, cara. Nossa senhora. Olha a trilha. Gigante. E a partir de agora, meu povo, você ligado na Rádio Bandeirantes, em campo Cruzeiro, em campo Fluminense e em campo comentarista Thiago... Não, comentarista não, repórter Valu. Repórter. Em campo, repórter Thiago Valu, pra dar os primeiros destaques do Cruzeiro Cabuloso, no microfone Bandeirantes. Boa tarde, Valu. Boa tarde, Everton. É isso, o Cruzeiro tentando manter o desempenho positivo. Estreia do Zé Ricardo com vitória. A partir de agora, o jogo contra o Fluminense, é claro, esperança do torcedor de, quem sabe, um bom resultado no Rio de Janeiro. Nossa senhora, meu povo! Eu deliro, cara. Muito bem. A paixão pelo rádio esportivo tá na minha pele. Deixa eu ver se dá pra aparecer aqui. É nessa perna ou na outra? Aqui, ó. Tá na minha perna. Na minha perna aqui, ó. É perna. Paixão pelo rádio esportivo, paixão pelo futebol, paixão pela bola, porque isso aqui deu tudo na minha vida, ó. Microfone, futebol, tá aqui, ó. Não tá aqui. Que panturrilha, hein? Tá tão grossa com a calça. Lembrou o Roberto Carlos nos tempos de seleção. Roberto Carlos. Gilberto, lateral esquerdo. Roberto Carlos também era piada. Comeu uma mão papai. Roberto Carlos era coxa. Agora, panturrilha do Gilberto. Inacreditável. Olha o que esse cara tá discutindo. Inacreditável. A coxa do Gilberto Carlos, você tá vendo que era mais bonita mesmo. Diferente mesmo. Qual jogador no mundo tem a panturrilha da Graciane Barbosa? O Gilberto bate de frente. Gilberto, onde quer que você esteja, manda a circunferência aí pra ele. Eu vou te dizer uma coisa, tá? Atenção, hein? Atenção. Não é jabá, não, que eu não fiz, não. É porque meu amigo, doutor Rafael Vasconcelos, ele me disse que lá no Sander Medical Center, no hospital do Dr. Bruno Sander, que é emagrecimento, mas também agora estética, os homens estão colocando peitoral, panturrilha e coxa. Ué? Sabe aquelas mulheres que malham? Aquelas mulheres que malham mesmo, que é pior de academia, que caroção aqui, aquilo lá pode ser colocado, tá ligado? Se você quiser ficar com a panturrilha igual a do Gilberto, que você gosta, sim, você pode ir lá e falar assim, ó, mostra a foto e fala, eu quero ficar com a panturrilha igual a do doutor do Porque do se Gilberto. Tem uma fina, é e a se minha, você irmão. Dissesse, doutor Rafael Vasconcelos, eu quero ficar com o ombro largo, eu quero ficar com o ombro largo, já... Aumenta o ombro. Mete um trapézio. Um cabide, né? Ficou um bruto. Então você pode fazer. Sem cabide eu já sou. E ele me falou o seguinte, eu não vou contar quem que é. Ele falou que um amigo nosso, eu não vou contar quem que é, foi lá com a foto do Hulk. Não tô brincando, é sério isso. Foi com a foto do Hulk e falou assim, eu quero a bunda igual a do Hulk. É verdade isso, não é mentira. Eu quero a bunda igual a do Hulk, porque o doutor Rafael Vasconcelos é o médico que faz a bunda das mulheres aí, né? Faz ficar bonito e tal. Tem a bunda igual você, que tem só dois gominhos de mexerica. Vai lá e ele faz um bundão. Meio que mocheia, né? Doutor Rafael Vasconcelos, é um monstro, um monstro. Mas então, como é que a gente chegou nisso? Eu não sei também. De repente... Cara, impressionante. Vamos voltar. Rádio, a bunda da Graciane Barbosa e do Hulk. Foi bom momento de sala de aula, que dá que é dispersar. Você acha que esse trecho... Vamos voltar, Você acha que esse trecho entrou para os anais da televisão? Oh, certamente. Entendi. Ah, aqui, eu falei com o meu professor Mário Sérgio Deite, lá em Divinópolis, né? Quando você estava viajando demais na sala, ele falava, Everton, pousa, pousa. Então vamos pousar no Cruzeiro logo mais. Se agrada ao Thiago Valu a escalação do nosso grande Zé Ricardo. Eu sou fã do Zé Ricardo. É, ele está dando aí um voto de confiança para dois jogadores, eu acho. Para o Gilberto e para o Matheus Vital. E aí ele está colocando assim na conta dele a confiança nesses atletas que ele está tentando recuperar. Com relação ao Nicão, eu acho que não é somente o fato dele ter entrado muito bem na última partida contra o Santos, porque se fosse assim, o Bruno Rodrigues também deveria estar dentro dos 11 iniciais possíveis. Eu acho que talvez, é um puro exercício de achismo, que o Zé Ricardo colocando o Nicão, vamos lá, o Fluminense como é que joga? Gosta de ter muito a bola, faz com que os adversários sofram. No jogo de hoje, o Cruzeiro, claro, vai ter menos a bola. Mas se você tem um jogador com a característica do Nicão, que é mais de passe do que de velocidade,
Talvez o Zé Ricardo esteja pensando nisso no momento em que o Cruzeiro puder ter a bola. E mantendo o Wesley, vai jogar na dele, na que ele mais gosta, do lado esquerdo. Ele ainda continua com essa questão do jogador de velocidade para bater com Samuel Xavier, que a gente sabe que atua, que sobe bastante daquele lado. E do lado do Nicão, assim, deve ir o Diogo Barbosa, que é um jogador que fica mais preso à marcação. Então acredito que o Nicão vá ter condições de circular ali da direita para o meio. É claro que o lado esquerdo de ataque do Fluminense continua sendo muito forte com o Keno. Vejamos se é o Lucas Silva que vai chegar no socorro ali. Então acho que é isso. Ele está bancando uma recuperação do Vital e do Gilberto, e o Nicão sendo colocado, na minha opinião, muito pelo que fez e também para quem sabe o Cruzeiro tem a capacidade de um passe mais preciso nos poucos momentos que eu acredito que o Cruzeiro vai ter a bola hoje à noite. Gostaria então, de ouvir o Léo Alves. Então, boa tarde para todo mundo. Eu acho também que a questão do Nicão é pelo, não só pelo que ele fez na partida contra o Santos, mas pelo que ele é e o que ele pode entregar e ainda não entregou no Cruzeiro. A gente escutou durante esse período da saída do Pepa que alguns jogadores sentiam colocado de lado. E o Nicão estava vivendo, além do problema pessoal, que ele não estava bem com ele mesmo, também essa questão de não ter as grandes oportunidades. Num momento como esse, quando ele entra contra o Santos, se sente bem, se sente à vontade, o próximo passo é, entra como titular e vai, porque potencial ele tem. O Nicão que a gente sempre esperava aparecer e surgir é aquele Nicão que a gente acompanhou nos tempos de Atlético Paranaense. E tá tão próximo isso, foi há pouco tempo. Então o Nicão pode e tem potencial para acrescentar muito à equipe do Cruzeiro. Então que essa partida contra o Fluminense, como o Valu muito bem analisou, as possibilidades que ele vai ter de dar a pifada, de dar o passe, de dar assistência para os atacantes, pode ser muito importante para o Cruzeiro nesse momento. Pois não, mas antes você, quem chamou tem preferência. É que eu acho que, diante de tudo que apresentou o Valu, apresentou o Elton, pra mim, tem uma coisa que eu mudaria nessa escalação, fosse o Zé Ricardo. Eu entraria com o Bruno Rodrigues no Gilberto. E aí por quê? Já que você vai enfrentar um time que te dá pouca bola, que vai só te permitir sair em contra-ataques, na velocidade, você vai ter o Nicão, que é um cara mais talentoso para trabalhar uma pifada, como disse o Elton, para tentar um lançamento, para colocar um atacante na cara do gol. Eu, Thiago, acho que seria melhor usar o Bruno Rodrigues, talvez, como um falso 9. Tô com da você. Da forma que ele entrou diante do Santos. Eu também acho que assim, cara, ele vai ter boas chances de marcar gols. Ele vai ter... Marcar gols é foda. É foda. Aquela cacofonia difícil. Cacofonia. Mas, enfim, ele vai ter boas chances de estufar as redes. Ele vai ter boas chances de, talvez, fazer uma tabela com um companheiro. Porque, cara, não dá para esperar, e eu não consigo esperar, que o Gilberto faça essa questão da velocidade. Ele até não é um centroavante estático, mas o Bruno Rodrigues dá muito mais mobilidade que ele ao setor ofensivo do Cruzeiro. Então, eu, Thiago, faria apenas essa mudança na escalação do Zé Ricardo, que não vai ter nesse momento o Bruno Rodrigues. Você ia falar, Valuzinho? Não, desculpa, o Dolo. Não, se você quiser, eu saio daqui. Eu não queria falar e eu acabei interrompendo. Não, se você desculpa. Me considera aqui, eu vou embora. Porque a discussão é boa. O Dolo ia falar. Foi uma boa interrupção. Preciso ouvi-lo, porque a sua opinião é muito importante para nós. Você está com o Thiago? Eu estou com o Thiago. O Valu acho que também vai estar. Você está com quem? Eu tô com o Thiago. Boa tarde, Everton. Boa tarde, todo mundo aí. Eu também acho interessante a opção do Bruno Rodrigues pela velocidade, mas eu consigo entender também que o Zé Ricardo pode estar querendo um jogador com a capacidade de conseguir prender um pouco mais a bola e também ter um confronto físico com os zagueiros em determinados momentos do jogo, né? Muitas vezes, quando você precisa, mesmo você jogando mais atrás, uma proposta de esperar um pouco, pode ser uma boa opção você ter um jogador que consegue prender a bola, segurar um pouco o zagueiro para dar tempo dos seus jogadores de trás também chegarem para você conseguir construir um bom contra-ataque, né? Então, acho, né, nesse exercício nosso aqui de achismo, que o Zé Ricardo está mais ou menos pensando nisso, além da recuperação do Gilberto também, que ele já mostrou que quer fazer isso. E agora ele quer também recuperar o Nicão, acho interessante a entrada do Nicão. Ganhou em campo a vaga, que fique bem claro, né? Então ele merece essa oportunidade. Eu faria uma outra alteração. Qual é? Eu entraria com dois volantes e o Lucas Silva como um terceiro homem de meio. Eu tiraria o Vital do time. Priorizaria um meio campo mais fechadinho, uma marcação melhor, até pelo sem bola do Nicão. O Nicão sem a bola não tem a capacidade física mais. Mas quem seria esse jogador que você colocaria? O Machado?
É, que fosse o Machado. Mesmo não, eu não gosto do Machado, mas pela opção que é a que o Cruzeiro mas tem hoje. É algo pessoal, não? Não, nada pessoal. Ah, tá. Pela condição então, mesmo tática pro Zé Ricardo. Ele tem um meio campo que tem a capacidade maior de marcação, até para conseguir cobrir melhor ali o lado do Nicão, porque o Nicão sem a bola vai oferecer menos. Então, mas você acha... E aí o Nicão poderia justamente fazer o movimento que o Valu destacou, sair um pouco da ponta esquerda para ir pro centro do campo para poder armar um pouco mais. Ali ele pode bater cabeça então, com o Matheus. Então você mudaria a formação. Você solta mais as laterais. O Nicão teria mais liberdade e sem a bola ele teria menos obrigação. Eu acho que é interessante para a proposta do Zé Ricardo. Boa discussão, poderia ser uma opção também, o que também não impede que ele faça durante o jogo. Né? Só para entender, mas aí você mexeria na formatação, né? Seria um time mais com um 4-4-2. Não, seria puxando não necessariamente, o Nicão pra... É porque o Nicão, apesar de jogar pelo lado do campo, ele é um jogador porque mais criativo. Porque eu acho que você pode ter um peso ponto demais, criativo mas também, você colocaria peso demais nas costas do Lucas Silva. Não, que eu acho que daria justamente, ele, não, justamente a entrada do Machado seria para cobrir mais. Mas aí a função do Lucas Silva, que ele tem feito tão bem, de buscar a bola lá atrás, de pegar e fazer essa transição muito bem com a bola, eu acho que você perderia um mas pouco. Mas o Lucas Silva, quando foi acionado assim, ele também respondeu muito bem. Contra o Santos, ele, por exemplo. Como terceiro homem de meio, ele foi muito bem e tem sido o jogador mais criativo do meio campo, sim, inclusive. O Vital, na verdade, tem entregado muito pouco. Na verdade, eu faria essa troca... Pelo pouco que o Vital oferece hoje. O Vital é um meia muito pouco criativo. Eu acho hoje, que a inclusive. Aposta do Zé é em tentar recuperar especialmente isso. O Gilberto e também criar... vamos lembrar que o Fluminense, apesar de ter uma zaga com o Nino e Felipe Melo, sofreu contra o Vasco da Gama e tomou dois gols de cabeça. Isso. Um do Praxedes e um do Veguete. Então talvez ele possa estar olhando esse aspecto. E também assim, vamos lá, se o Gilberto não der uma subida agora de nível... Depois o próximo jogo já em casa. Vai ficar complicado. Então, pois é, eu acho que essa questão do gestor Zé Ricardo está sendo muito bem empregada nesses dois jogos. Que o fato dele dar essa possibilidade para o Gilberto jogar a partida, jogou em Santos e agora joga no Rio de Janeiro também, isso mostra que, cara, tenta mostrar seu futebol aí, porque depois você vai jogar frente a frente com a sua torcida que tem tanto te criticado. Eu tô com o Thiago e tô com o Dola. O Lucas Silva, os momentos que... É porque dá pra... Misturar. É o Bruno e dá. Não, eu até usaria o Bruno também. Sim, né? Mas uma coisa mais não um volante, porque os momentos que mais rendeu o Lucas Silva, no segundo tempo ele fica mais livre, quando ele tem a bola do meio da intermediária, sem ter que sair exatamente da defesa pro meio. Assim, já pegando da metade da intermediária. Eu te escutando agora, você que gosta de fazer sempre alusão ou alusões aos filmes, quando você disse que tá com o Thiago e com o Dola, eu me lembrei de Dona Flor e seus dois maridos. Grande clássico. Atenção, meus amigos, Jorge Amado, que estão sofrendo para pagar prestações dos financiamentos. Ô, gente, quando eu falo de prestação de financiamento aqui, é porque quase sempre há juros abusivos embutidos nos contratos de financiamento. Dá para saber? Dá para buscar? Dá para entender se há juros abusivos? Dá. E o que, que você tem que fazer? Tão somente pegar o telefone, chamar esse número aqui, mandar um WhatsApp aqui para 2566-2701, você vai dizer o seguinte, você olha, eu vi o Everton dizer sobre juros abusivos, eu queria verificar se no meu contrato de financiamento tem ou teve, porque pode ser um contrato que você já não tem mais, pagou recentemente, tendo quitado ou não, você quer saber se pagou juros abusivos, dá para saber? Dá. É só chamar nesse 2566-2701 ou apontar sua câmera para aquele QR Code lá, falar com os nossos consultores. Vamos dar um basta, vamos virar esse jogo. Ligue agora para a Solução Consultoria ou chama no WhatsApp ou aponte sua câmera para o QR Code. Peça uma consulta. Gente, a consulta é de graça. A consulta é de graça, portanto, não tem dificuldade nenhuma. Então é só chamar agora, pedir uma consulta. Se identificarmos na consulta se há juros abusivos embutidos nos contratos, aí é dar o pontapé inicial para você receber até 80% que pagou de forma indevida de volta. Dinheirinho que você não está esperando, vai chegar numa hora boa, hein? Chegando outubro, final do ano, aquela reforminha, presentinho, a viagem. Ai, papai, 2566-2701. Chame agora e fale com a Solução Consultoria e pare de pagar juros abusivos. Estão ligando, falando de busca e apreensão do carro, moto, van, caminhão, ônibus, não entrega, não. Fala com a gente. Me dá o golaço do Savinho, cria da base do Atlético, que está no Girona da Espanha. Manda bala aí, Andrezão. Taca ele pau. Tá na rede. Oferecimento. Multimarcas Consórcios. O seu consórcio multibrasileiro. Blink. Conexão de verdade. A internet favorita dos mineiros. Olha só. Mas o que é isso?
Mas que isso? Mas que tapa, hein, Thiagão? E ele deu uma assistência ainda nesse jogo, né, HG? E aí, cara, é bom para que o torcedor se lembre. O Atlético vendeu o Savinho por algo próximo de 6 milhões e meio de euros. E aí uma imposição, inclusive, dos investidores do clube. Naquele momento, a diretoria de futebol era contra a saída do jogador. Então, que a diretoria nessa situação seja cobrada. É um talento precoce, inclusive, está com 18 para 19 anos. E o Atlético perdeu a oportunidade de tê-lo nesse momento em seu elenco. Uma pena que seja assim hoje no futebol brasileiro. Tem umas cláusulas ainda que o Atlético ainda pode receber alguns valores. O Atlético pode receber até no máximo mais 6 milhões de euros, que daria 12 milhões e meio. Mas tem algumas metas bem exatamente exóticas. A venda dele, na verdade, ela não é pro Girona, ela é pro Girona direto? Não. Foi vendido pro Grupo City, né? Pro Strasbourg, né? Acho que o Girona também é do Grupo City. Mas ela é pro Strasbourg da França, eu acho. Não, chegou aí pro PSV, ou ele foi, né? Ele foi pro PSV, né? Vou lembrar aqui. É. Mas, cara, ele precisa bater essas metas no clube que ele foi vendido, né? Não no Girona. No, quando ele tá emprestado, não serve. O Galo tem quantos dele? Desculpa. Vou lembrar aqui, Gage. Deixa eu pegar a mensagem do Galo receber a época. Dele. E eu assim, te falo. Eu penso o seguinte, cara. Eu torço pra brilhar. Eu acho que o que o Atlético deixou de fazer. Só um ponto, eu também para ver que ele brilha, isso, tá? Eu acho que o claro. Que o Atlético deixou de aproveitar o jogador faz parte do futebol. A questão da venda, da gente questionar se foi boa, se foi ruim, o que poderia ter acontecido, quem poderia ser o Savinho no desenvolvimento dele no futebol brasileiro. Mas o objetivo não é alcançar a Europa. E ele fazendo isso, se destacando no Girona, tendo possibilidades em outras equipes, é torcer para ele brilhar. Que a história que ele criou aqui no Atlético foi curta, mas foi importante. Eu acho que o Atlético, ele deve servir de lição para futuras negociações. Quando a gente pega e olha, o Thiagão, chegou a informação? Pode terminar de falar. Então, eu acho que tem que pensar no futuro. O que o Atlético pensa para revelar grandes craques, para segurar grandes talentos, o que fazer para manter esses jogadores aqui, para fazer o Atlético conquistar com eles e depois é o seguir o próximo passo. Elton, porque eles querem brilhar na Europa. É um processo educativo. O Atlético precisa trabalhar para fazer isso. É um processo de mudar. Eu vou mudar a filosofia. Peraí, eu vou usar o termo da moda. Mudança de mindset. Mindset. Cara, não tem jeito. Não tem jeito. Você precisa trazer a turma da base para a tela, para as telas, o torcedor conhecer. Sim. O diretor de futebol bancar, tá? Uhum. Bancar. Treinador comprar a ideia. Isso. Aí que tá. E entender que é um processo que o clube está determinando. Se você não fizer, você não nos serve como treinador. Tem um treinador que passou pelo Atlético, não vou citar nomes aqui, porque se eu citar, vão descobrir até quem me passou essa informação. Me disse assim, essa pessoa disse assim, o fulano de tal passou aqui, nas últimas duas vezes que esteve aqui, não é o Cuca, tá? As últimas duas vezes que esteve aqui, nem assistia treino da base. Quando nós íamos cobrar, dizia assim, não que eu sou cobrado por resultado. E eu sou cobrado por resultado dentro de campo, não é resultado lá no cofre, não. Então eu não vou usar. Então, é uma mudança de filosofia mesmo. Sim. Que tem que começar lá na base, passar pela direção, pelo treinador. Sim. Ser bancada, acima de tudo, por quem manda no clube. Senão não vai virar, nós vamos discutir isso. Tem informação do Thiago Fernandes, daqui a pouco vamos falar do Izep, que é um moleque da base do Atlético, que é uma joia. Entendeu? Tem outros bons moleques ali na base que precisam que o Atlético trate com muito carinho. Então daqui a pouco nós vamos falar, daqui a pouco o Thiago vai falar do percentual que o Atlético mantém do Savinho. Mas agora eu tenho um recado para você. De um pequeno reparo à construção do seu sonho, vem pra CNR, toca meu Dingo aí. De um pequeno reparo à construção do seu sonho, vem pra CNR. Nem Beatles fez algo com tanta qualidade. Não é verdade? Música boa, bacana. Digo, ó, entra top. Na chiclete que chama isso. Exatamente, né? Boa tarde, pessoal da bancada aqui. Todos estamos assistindo. Esse recado é pra você que tem na sua casa. Você vai fazer um pequeno dá uma caixa d'água de presente? Te dou toda hora. Então vamos lá. Tá, dá na caixa d'água. O que você trouxe de oferta boa pra nós? A oferta aí é o seguinte, pra quem tá construindo ou reformando, óbvio, né? Pra quem tá precisando fazer um pequeno reparo na casa aí, esse recado é pra você. Porque a CNR é do pequeno reparo à construção do seu sonho. Né? E se você ainda não conhece a CNR, né, nos conceda esse privilégio, traga o seu orçamento, venha negociar conosco. Se você quiser saber sobre as ofertas que eu vou anunciar aqui, ó,
né? E as inúmeras que estão na loja, tá o WhatsApp, televendas, ligue lá, fique sabendo tudo. Vamos de oferta, querido? A primeira do dia, muita atenção, porque ninguém faz igual. Muito bem, olha, é o tanque Decoralita linha mármore, é um tanque de 34 litros, em média 60 por 50, branco gelo, de R$ 305 por apenas R$ 239,80. Essa oferta à vista uma vez no cartão. A de número 2, enchendo a tela, meu povo. Troca. Tem que ter uma duchinha, pô, desse calor. Ô, você tá doido? Ducha higiênica MK Metais. Essa ducha é muito interessante, porque ela já vem, onde você coloca o gatilho, é o registro. Então o cara nunca esquece o registro aberto. Boa. Olha que bacana, é prática, não é? Você girou, abriu, usou, colocou no gatilho, não tem problema. De R$ 112 por apenas R$ 89 à vista uma vez no cartão. Só fica com a ducha vazando quem quer. A terceira tá na tela. A terceira é o piso Viva Cerâmica, que é o pedra granilhado cinza granite claro. Ele é um piso 58 por 58 centímetros, é o tamanho dele. É um piso extra de R$ 34,90 por apenas R$ 25,90. Esta oferta em 10 vezes no cartão. Eu contei para você que tinha um pequeno reparo à construção do seu sonho. Você tem que, de fato, vir para a CNR, da reforma à construção. Tem BH Nova Lima, Contagem Betim, tem Varginha, mas onde você estiver, a gente leva para você. Com certeza. Um abraço. Grande Rogerão. Rogério, que será meu ministro do planejamento. Técnico Felipão falou sobre o meia. O que você falou, Andrezão? Ah, peraí, me dá só a informação do Savinho aqui, ô Thiagueira. É, então, eu tava revendo aqui uma conversa minha com uma pessoa da diretoria do Atlético. Foi vendido por 6 milhões e meio de euros e existe um bônus de 6 milhões de euros. Ele precisa atingir esse bônus jogando pelo PSV da Holanda, que é como o Dola tinha dito anteriormente, que é o clube com o qual ele foi vendido. E o Savinho, na época, foi emprestado ao Troyes da França. Não sei se a pronúncia é essa, certamente Troyes, não. Troyes. Na verdade é Troyes. Da França e hoje está defendendo o Girona. Lembrando, o Galo tem 12,5% de uma futura venda do jogador, ou seja, o Galo ainda mantém um percentual dos direitos econômicos, então uma futura venda do Savinho, 12,5% fica com o Galo. Então, seja que ele continue brilhando lá, que ele pode render o triplo do que ele saiu na venda. Eu acho que foi muito pouco. Pouco? Muito pouco, o Galo foi muito baixo. Gente, pouco. O Galo poderia ter vendido por mais. Pouco. Porque é um talento. É. Desde a base a gente vinha falando sobre isso. Eu não tô passando pano pela venda. Não, eu sei que não, eu sei que não, eu entendi o seu ponto de vista. É que eu acho que, cara, eu cobro isso porque dava para pegar ali, no mínimo, o que tem esse, o valor total dessa negociação, que é o valor de bônus mais valor fixo. Acho que o Galo conseguiria fazer um valor maior por ele. Tinha mais minutos, né? Eu fico vendo algumas Não, mas eu fico vendo algumas situações, por exemplo. São Paulo. É, chegou o Thiago Fernandes sabe disso. Cara, o Atlético, às vezes, ele perde alguns times assim. É, eu entendo. Mas o Atlético ainda não. Eu entendo não terem aceitado. Mas o Atlético ainda não é um grande vendedor de futebol brasileiro. Longe, isso você conquista. Isso você conquista mudando a filosofia interna. Como o Palmeiras e a gestão fez. Da base. O Palmeiras é o melhor exemplo do Brasil. Atlético Paranaense. Não, o Palmeiras é incrível, porque o Palmeiras não ganhava nada na base. Nada, zero. É. Hoje ele ganha tudo. É, virou aqui a piadinha. Não tem Mundial, não tem Copinha, não tem Mundial. Mundial. Hoje não tem só o Mundial. Mas a Copinha é um clube que pode se dar o luxo de rejeitar muitas propostas. Não, porque eu ia dizer o seguinte. O diretor da base do Palmeiras é muito bom, João Paulo Sampaio. Sim. Muito o trabalho bom. É muito bem mas feito. Mas o Atlético tem hoje um cara que é referência. Eu acho que o do Palmeiras é o melhor hoje do Brasil. Tá tudo bem, não, okay, mas aí o Atlético hoje não tem um Zé Ninguém na base. Né? Não, sim. Então, o que eu queria dizer é assim, a perda de time, por exemplo, quando o Guga jogava no Atlético, o Guga, eu confesso que eu esperava muito mais do que ele apresentou e vem apresentando até agora. Né? O Guga, lá quando bem mais jovem chegou no Atlético, eu pensei assim, cara, o Guga já... Esse cara vai explodir até em seleção. Mas aí eu vi que faltava alguma coisa, né? E hoje eu vejo que realmente foi um foguete molhado no sentido de seleção, né? De chegar a um nível maior. Chegou uma proposta de 5 pau pelo Guga, o Atlético não vendeu. Não vendeu. Chegou uma proposta de 5 pau pelo Nathan Silva, o Atlético não vendeu. Depois saíram mais barato. Isso. Então, serve de aprendizado. Agora, eu quero só mostrar o Filipão falando de um cara que o Atlético precisa ter muito cuidado, muito carinho, porque esse moleque tem tudo para ser a salvação nas contas, no cofre do Atlético, hein? Fala do Izep aí, Filipão. Eu queria sair um pouco da questão do jogo para te fazer uma pergunta que, pelo que eu tenho percebido, é a pergunta que o torcedor do Galo mais faz.
que é sobre o Matheus Izep, que é um principal destaque do Galo no Sub-17, na base, no geral. E a gente vem vendo recentemente muitos jogadores os jogadores começam cada vez mais cedo. Então, tem, por exemplo, o Andrei Santos, com 17 anos, estava na Série B do Vasco, o David Washington, no Santos, já está no Chelsea. A gente tem outros vários exemplos. Eu queria saber qual que é o planejamento seu. Ele vai para subir. Ele vai fazer alguma coisa na Sub-20 primeiro. Então, ele vai mostrar alguma coisa na Sub-20, eu vou olhar. Então, ele tem que ter esse primeiro ele tem que dar os passos. A gente primeiro engatinha, depois passa, depois caminha. Então, é porque eu tinha... Tudo muito bonito lá fora. Aqui dentro é diferente. Só para completar, é porque eu tinha pensado justamente nesses casos que eu citei, que foram jogadores que não tiveram essa passagem, né? Não passaram pelo Sub-20. Tá bom, mas... Por exemplo, o Andrei Santos, o David Joshua que eu citei. Então eu queria saber justamente... Pode não passar, com o Galo. Obrigado. Pode não passar, pode passar. Comigo vai passar na Sub-20 primeiro. Filipão, você precisa esperar o repórter fazer a pergunta primeiro. Vocês estão muito sem paciência. Espera o repórter acabar a pergunta para você responder, mesmo que de forma ríspida. O jogador é um ativo fundamental, não é importante não, fundamental da base do Atlético e requer cuidado, carinho. E se ele brilha, mesmo não tendo passado ainda pela Sub-20, não existe em lugar nenhum uma regra que ele tenha que passar por lá. Não existe. Se tem talento, tem que jogar. Agora, essa mudança de filosofia que nós estamos nos referindo aqui, ela precisa ser aceita por você, Filipão. Você entender que não dá para ficar só com come e dorme aí no Atlético, porque tem alguns aí que não jogam porra nenhuma, que não estão nem aí pro clube. E você tem um moleque aí que você precisa colocar ele para jogar. E se não coloca para jogar, dá uma explicação, mas com cuidado. Respeite o repórter que está te fazendo a pergunta e parabéns ao repórter aí que não pipocou. Foi até o final e fez a pergunta. E dizer isso aqui que eu estou dizendo agora, que o time começou a ganhar e que está bem, poderia estar muito melhor, é um risco, né? Porque aí os caras acham que eu estou pegando no pé, que eu estou esculhambando. Por que vocês são tão destemperados, cara? Não esperam, cara. A pergunta dele procede. A pergunta dele é muito importante. Então responda com cuidado, com o mesmo cuidado que ele está te dirigindo a pergunta. Não é um desafio, ele não está te desafiando a falar do tema, mas tem que falar. Porque outros treinadores da sua geração passaram pelo clube e desdenharam da base do clube. E é o que vai salvar as finanças do clube. Portanto, você como treinador, campeão que é, tendo lançado tantos garotos ao longo da sua carreira, precisa ter esse cuidado, sim senhor. E o clube precisa repreender essa falta de cuidado e esse desdém com a base. Quer dormir bem para ficar mais tranquilo? Vou te mandar um colchão. E esse aqui é bom, mas esse não vai te aguentar, porque você é grande. Vou te mandar com 2,5 por 2,20, porque nós temos. Oriental Medic, presta atenção, você acorda, parece que você não dormiu, aí fica mal-humorado, né? Respondendo com rispidez as perguntas. É que nem meu amigo Gil. Entra no elevador, Gil Bartolomeu. Entra no elevador, aí entra alguém no elevador e fala, bom dia ele. Aham. Aí entra outro, bom dia ele. Uhum. Não, Gil. Depois começou a dormir no Oriental Médico. Bom dia, bom dia, com alegria. Hoje é dia de alegria. Então é o seguinte, Oriental Médico, você compra, eu tenho com massageador, sem massageador. Filipão, você está bilionário. Tem com cofre também para você guardar o seu dinheiro. Eu tenho com massageador para te acalmar, eu tenho sem massageador. Eu tenho esse aqui, que é o modelo que os hotéis estão comprando, que se balança de um lado e não balança quem está do outro lado aqui. Entre em contato agora conosco e saiba tudo sobre Oriental Medic. Com tecnologia Ultra 4X Plus, comprovada pelo selo do Inmetro. Nós temos selo do Inmetro, você, o seu aí na sua casa não tem. Então aí eu já saio na frente. Compre agora no 992160262, no 0800-038-2000, naquele QR Code lá no cantinho. Fale conosco e leve para sua casa, para sua rede de hotéis, viu, Gilberto Silva? Você tem um hotel aí em Lagoa da Prata. Se não tem colchão Oriental Medic, eu não vou dormir aí. E tem um travesseiro com alto-falante que você deita a cabeça, massageado pelo colchão e ouvindo um sono alto-falante. Eu só trago verdades e verdades realmente que vão mudar a sua vida. 0800-038-2000, Oriental Medic, melhor e maior do Brasil. Ô, Andrezão, deixa eu só chamar um intervalo rápido aí, que o Thiago tá apurando uma informação importante ali, hein? Bruno... Não, nada a ver com Bruno Rodrigues, não, tá? Nós vamos...
Não, peraí, peraí. Bruno Rodrigues. Já tem? Já, já chegou aí? Já chegou. Então, informação sobre o Bruno Rodrigues. É na volta do intervalo. Não saia daí. E se for chupinhar aí, gente, dá crédito pra esse menino trabalha demais. 3 da manhã, ficou mandando mensagem no WhatsApp essa madrugada. 3 da manhã, ele estava acordado, eu estava dormindo, acordei só com... Vamos pro rápido. Isso aqui. Vamos pro rápido intervalo, voltamos já. Cheguei por aqui, meu povo. Boa tarde para todo mundo. Antes de começar o registro das participações de vocês aqui no WhatsApp, bombando como sempre, deixa eu dar um recado. A galera que quer fazer parte do nosso grupo do WhatsApp, você que já tá aí no WhatsApp, vai lá no canal do YouTube, tem um link para você entrar no grupo e aí você fica por dentro de tudo, de todas as notícias, dos cortes do programa, de tudo que tá acontecendo. Assim você fica 100% atualizado aqui no nosso grupo do WhatsApp, então é só entrar lá no link no canal do YouTube que você já vai ter acesso. Tá super bem informado, como sempre, né? Bom demais. Deixa eu registrando a participação de vocês. A galera que tá mandando mensagem aqui pro nosso WhatsApp, Mário Henrique, de Contagem. O América, infelizmente, já foi. Pode começar a projetar a próxima temporada. O Cavicchioli não dá mais. Alguma coisa está acontecendo nos bastidores. Esses gols que ele vem sofrendo não dá para aceitar. Até parece que é de propósito. Aquele segundo gol foi inaceitável. Tem alguma coisa aí. Mário, realmente, olha, gente, quem mandou um superchat aí, André? Wanderson Rodrigues, que maravilhoso. Ó, Wanderson, um beijo pra você. Obrigada, viu, pelo carinho. Wanderson arrasando aqui no nosso intervalo. Olha, gente, e aí, continuando esse registro aqui do Mário Henrique, ô Mário, realmente o ambiente não tá bom. Quando a coisa tá mal, o time tá no Z4 pra cair, é claro que o ambiente não vai ficar legal, isso é normal. Mas é um conjunto de fatores. E com relação à continuidade do Cavicchioli, eu acho que é até uma questão de coerência mesmo. Se tiraram o Pacinato lá naquele jogo da Sul-Americana, onde ele foi muito mal, falhou muito, comprometeu o time e já vinha falhando nos últimos jogos, o mesmo tem que acontecer com o Cavicchioli. Porque quando é uma situação esporádica ali, de um jogo, você pode dizer, tudo bem, aconteceu, acontece com todo mundo, todo goleiro falha, até os maiores e melhores. Mas isso vem acontecendo com o Cavicchioli já de algum tempo, alguns jogos anteriores. Então a América precisa realmente dessa segurança. Um clube que toma tantos gols e viu o seu campeonato brasileiro ser completamente comprometido em função disso, não pode se dar o luxo de ver que o goleiro titular não está no momento legal e continuar mantendo o cara ali. De repente, seria uma boa colocar esse Washington Aguirre. Afinal de contas, veio para quê? Contratou para quê? Isso não é para chegar, agregar e somar? Então, não tem por que estar aqui, né? Então, se o goleiro que tá de titular não está dando conta do recado, não está rendendo o que deveria, o que o América precisa nesse momento, hora de dar oportunidade para o cara que não joga desde setembro do ano passado, né? Bom, vamos voltar lá para o estúdio, que tem mais donos da bola para vocês. Telecena, meu povo! Telecena, olha, não para de mandar carro para todas as regiões do Brasil, gente. E escalou uma super dupla para contar a novidade para você. Dá uma olhada aí! Galera, andar a pé já era, né? Com a Telecena de Primavera, você acelera! Nessa promoção, a Telecena quer mandar um carro aí, direto para você. Tem carros pro Norte, Nordeste, Sul, Sudeste e pro Centro-Oeste. E como são 5 sorteios por semana, fica muito mais fácil ganhar, né? Telecena de Primavera, acelera para comprar a sua, senão já era! Ah, mas como eu amo Maiara e Maraíza. Olha aqui, pessoal, essa edição de primavera tá show de bola. Chance de ganhar é o que não falta, viu? Então, além dos 5 sorteios de carros por semana, ainda tem uma casa todo domingo e mais 50 mil prêmios de até 10 mil reais na premiação instantânea.
Ao todo são quase 6 milhões de reais em prêmios. Oi! É a sua chance de ganhar. Corra na lotérica ou nos Correios para garantir a Telecena de Primavera. Ou então baixe o aplicativo aí no celular. Não tem erro. Olha lá o QR Code no cantinho. É só apontar sua câmera para lá, baixe o aplicativo para você não precisar nem levantar do sofá para comprar sua Telecena. Acelera, meu povo. Bora comprar a Telecena. Oi, Thiago Fernandes. É com a marca da Telecena a informação sobre Bruno Rodrigues. Eu não sei imitar bem o Silvio Santos, então nem vou me arriscar. Nem eu. Mas o HG, a informação sobre o Bruno Rodrigues é a seguinte. Lá atrás, quando chegou a proposta do futebol da Arábia Saudita, o que ficou definido é que o Cruzeiro faria uma oferta ao Bruno Rodrigues para tentativa de compra de um percentual maior do que o Cruzeiro já detém. Lembrando, o Cruzeiro detém hoje 33,3% dos direitos econômicos do jogador. E aí ficou combinado que o Cruzeiro apresentaria essa proposta. O Cruzeiro apresentou a proposta, o Bruno Rodrigues fez uma contra-oferta e desde então a situação está estagnada. O Cruzeiro disse que não cobriria o que o Bruno Rodrigues pediu e o próprio Bruno Rodrigues disse que não aceitaria a primeira oferta feita pelo Cruzeiro. Então, desde então, a conversa entre Cruzeiro e Bruno Rodrigues está estagnada. E é importante que o torcedor saiba, o Bruno Rodrigues tem contrato com o Cruzeiro de empréstimo até o final desta temporada. Ele pertence ao Tombense, que é do interior de Minas Gerais. E com o Tombense ele tem contrato até dezembro de 2024. Então existiria, e aí é claro, essa situação ainda vai ser definida daqui para o final do ano, uma possibilidade de mudança de time do Bruno Rodrigues a partir de janeiro de 2024. O jogador ficou muito valorizado nessa janela de transferências, teve essa proposta da Arábia Saudita, consulta do futebol japonês, consulta de outros países. Proposta da Arábia, proposta mesmo? Teve uma proposta da Arábia Saudita. Acho que a Itatiaia e o Samuel deram primeiro essa informação à época. E aí houve essa proposta da Arábia Saudita, do Al Tawon da Arábia Saudita, e além disso um clube japonês fez consulta, e mais recentemente um clube italiano e um clube da Coreia do Sul fizeram consulta. Mas não houve proposta desses clubes. Então, um jogador que ficou muito valorizado, principalmente pelo bom desempenho durante a temporada e que tem contrato com o Cruzeiro só até o fim do ano. Então, hoje, a conversa para a renovação do Bruno Rodrigues, ela está completamente estagnada, não existe nenhum tipo de discussão ou possibilidade de mudança nos valores, tanto das ofertas de Cruzeiro quanto na contra-oferta do Bruno Rodrigues. E é um jogador, como eu disse, houve contrato com o clube até o fim do ano, se encerrando agora em dezembro. Ô, Valu, você acha que essa mexida que o Thiago falou, de proposta, sondagem e tal, você acha que isso mexeu, e a coisa não ter avançado, mexeu com a cabeça dele de alguma forma, ou você entende que não? Que daqui a pouco ele foca de novo e tal, se é que ele perdeu o foco? Não, pode ser que tenha mexido sim, porque é a carreira do atleta, né, que fica indefinida, que fica em suspensão. Mas acho que esse momento, a troca no comando técnico, enfim, esse momento que o Cruzeiro esboça se recuperar no campeonato e ele também voltou a balançar as redes diante do Santos, pode, acho que daqui até o final, dificilmente muita coisa vai mudar, né? Então, acho que pro bem do Cruzeiro e até pro bem do Bruno, independente de continuidade ou não no Cruzeiro, que ele possa voltar as atenções e conseguir terminar, porque ele é um jogador que saiu essa matéria no Globo Esporte, ele tem participação em 70%. O Cruzeiro não tem muitas vitórias no ano, o Cruzeiro tem 11 vitórias. Mas nessas 11 vitórias, ele, em 70% dos casos, ou fez gol ou deu assistência. Então, claro que ele é um jogador importante para o Cruzeiro. É que é impossível também não mexer com a cabeça quando envolve valores e envolve saída futuro, do país. Né? Não, e saída do país. Vamos pensar com a cabeça do jogador. Você está treinando e não sabe se vai ter uma sequência ali naquele local onde você está trabalhando ou se você vai ter que preparar uma mudança completa de vida para morar na Coreia, para morar no Japão, para ir para a Itália, para ir para a Arábia. Então, se tudo isso mexe com o jogador, então é impossível não dizer que isso não abalou ele, digo, não abalou no sentido de mexer com a cabeça em algum momento durante a temporada. Mas ele focado, ele tem mostrado isso em campo, a importância dele que ele tem para o Cruzeiro. E eu espero que isso seja resolvido da melhor forma e o mais rápido possível, para ficar bom para os dois lados, tanto para o Bruno quanto para o Cruzeiro. Ô, Dola, deixa eu só te fazer uma pergunta ainda sobre o Bruno Rodrigues e essa questão dele ir para o banco, tendo números tão expressivos. O Zé Ricardo quer recuperar o Gilberto, acho salutar.
Wesley até que está rendendo. Mas você não acha que deixar o Bruno Rodrigues no banco é uma perda, com esses números expressivos citados pelo Valor? É uma perda técnica, eu acho. Acho que o Bruno entrega mais, né? Os números dele são bem claros nesse sentido. E é um jogador que, estando focado, ele teve lesão há pouco tempo atrás, com o tempo fora do time, aí teve um período de readaptação, né? Mas ele em forma, ele focado, ele para mim é titular do Cruzeiro. Apesar de que eu acho o seguinte também, o Elton pontuou bem a questão de mexer com a cabeça do jogador a proposta, e é natural que mexa mesmo. Se tratando dos valores que começaram a entrar em questão agora, né, para a vida pessoal até do Bruno, eu acho que está caminhando para um fim de ciclo dele no Cruzeiro, porque vai ser muito difícil o Cruzeiro fazer uma proposta salarial que realmente que compita bata, que com essas do exterior, né? E até para o próprio Bruno, assim, vai acabar sendo interessante jogar no exterior, né? O Cruzeiro vai chegar no patamar máximo que pode oferecer, dificilmente vai ter esse acerto, acho que pro Bruno também não vai ser tão interessante. E pro Cruzeiro, assim, ir muito além do que pode para segurar o Bruno, também não compensa. Eu também acho, assim, apesar dele ser um jogador muito bom, pro Cruzeiro pensar num médio e longo prazo, pensar em realmente voltar a brigar lá em cima na tabela, ele também não é um jogador que vai levar o Cruzeiro a isso. Então, assim, o Cruzeiro tem que chegar no máximo que pode oferecer, tentar negociar com ele, porque é um cara importante pro elenco de hoje, mas também não dá para fazer loucura para manter, né? Se a proposta que ele tem de fora, realmente financeira, for muito melhor, acho que naturalmente ele vai encerrar o ciclo dele no Cruzeiro e seguir em outra equipe. Loucura é você não participar disso aqui, ó. Comemorar maior aniversário que o varejo já viu. E ela está de volta. Ela está de volta, mais querida. A promoção de um centavo nos 12 anos da Super Varejista. Gente, são vários produtos que estão no meu jornalzinho aqui. Mas eu estava vendo aqui só produto bom. Só produto de marca conceituada. Aniversário 12 anos da Super Varejista. Você compra no Clube, tem que ser do Clube Estrela Super Varejista. Aquele QR Code lá já é para você, inclusive, fazer parte do nosso clube. E essa promoção de um centavo, mais um centavo você leva outro produto. Eu vou te falar algumas ofertas aqui, atenção. Comprando no Clube duas unidades de maionese Arisco tradicional, pote 500 gramas por R$ 5,99 cada, mais um centavo você leva uma unidade de milho verde em conserva Knorr. É isso mesmo, essa latinha de 170 gramas aí. Comprando três unidades de leite condensado C1000 Integral TP, 395 gramas por R$ 4,99 cada, mais um centavinho, você leva uma bebida láctea C1000, Chocomil, 200 ml. E comprando no clube 12 unidades de cerveja Budweiser, lata de 500, 473 ml por R$ 4,59 cada, mais um centavo, você leva essa Caipe Beats Long Neck aí. Comprando no clube 3 unidades de massa com ovos Santa Malha, meio quilo, cortado, espaguete e tal, R$ 3,99 cada, mais um centavo, você leva o molho de tomate 10 tradicional, sachê de 300 gramas. Comprando com mais um centavinho só, gente. Esse é o aniversário de 12 anos da Super Varejista, a estrela dos preços baixos. Viva Super Varejista! Vou no intervalo ali, eu fico com você. Fazer parte do meu clube estrela Super Varejista e eu volto na sequência aqui com os donos da bola. Mas olha, o Thiago tá ali apurando uma outra informação que vai mexer com a estrutura do futebol mineiro. Até já. Olá pessoal, tô aqui de volta para fazer companhia para vocês nesse último intervalo de hoje aqui no comando do Band Zap. Claro que amanhã tem mais, a gente já tá quase no finalzinho do programa também. Infelizmente, como passa rápido, né? Passa muito rápido, eu nem vejo o tempo passando. É esse intervalo que eu mal comecei a falar, já tá acabando. O programa passa voando também. Nem dá tempo de registrar todas as participações de vocês como eu gostaria, porque realmente é um pouquinho corrido. Falando desse jogo do Cruzeiro hoje, importante, hein? Contra o Fluminense, o Cruzeiro precisa vencer no Maracanã. E, ó, tem gente bastante otimista. Olha só, o Casão de Divinópolis, bairro Nações, tá dizendo que hoje vai ser 2-0 pro Cruzeiro e com 2 gols de Gilberto. Que isso, Everton? Ele tá sendo... O Casão tá sendo muito, gente, otimista. 2 gols do Gilberto. Vai ter show do Gibagol hoje.
Vamos ver, né? Vamos ver se o Casão vai estar certo aí. Ao contrário do que a maioria dos torcedores do Cruzeiro pensam nesse momento. Então, tomara que dê tudo certo lá para o Gilberto e principalmente para o Cruzeiro. O Elisanjo está dizendo o seguinte: isso mesmo, Bruno Rodrigues no lugar do Gilberto é a melhor opção. Para o Elisanjo, não tem dúvida sobre essa questão do comando de ataque no Cruzeiro. Gilberto tem que ficar no banco e o Bruno Rodrigues tem que começar jogando, reassumir essa titularidade. Falando de outra questão, a questão das categorias de base, da forma como isso tem sido gerido, sobretudo no nosso futebol mineiro, tem mais superchat aí, André? Kelvin Ribeiro, que maravilha! Mandou o quê, André? Um coração. Ah, que fofo, Kelvin. Muito obrigada. Um beijo pra você. Aliás, pra todos vocês que estão nos acompanhando aí no chat, hein, gente? Hoje vocês estão quitão, hein? Olha que maravilha. Hoje vocês estão quitão. Tô gostando de ver esse negócio aí. Agora, ó, o Fernando Barbosa. Continuando aqui, ó. Estão falando do Savinho, poderiam falar do Bruninho, que está no Guarani de Campinas e está brilhando por lá também. É verdade, o Bruninho está fazendo uma grande Série B. Aliás, a Série B que esse ano está disputadíssima, está difícil até apostar em quem vai subir. E o Bruninho tem feito um bom campeonato por lá. Claro que a Série B é um nível bem inferior, considerando a Série A. Mas é importante ver o desenvolvimento desse menino que pertence ao Atlético e foi revelado pela equipe alvinegra. Agora sim, ai, o André tá falando aqui pra mim, ó, estamos voltando lá pro estúdio, amanhã vai ter sorteio de camisa, gente, todo mundo ligado aqui pra concorrer. Beijo! Pessoal, já pensou ter na sua casa a melhor banda larga do Brasil? Agora, ainda mais veloz, TIM Ultra Fibra, que redefiniu o conceito de ultra velocidade. É isso mesmo, agora são até 2 GB de velocidade na sua casa. Quer ser ultra também? Então conheça nossos planos. A partir de R$ 98,50 por mês no débito automático, venha ser ultra com a TIM. Ultra Fibra é ultra estabilidade para todo mundo curtir ao mesmo tempo, sem travar. Ultra diversão para maratonar à vontade suas plataformas de streaming favoritas e a sua casa com até 2 GB de velocidade. O modem ultra poderoso Wi-Fi 6 para deixar sua casa ultra conectada. Então, não perde tempo não. Ligue agora 0800-880-4141. 0800-880-4141 ou tim.com.br/TIM. Ultra Fibra ou vá até a loja TIM, mais próxima, mas no 0800 tá fácil. 0800-880-4141 e o América derrotado pelo Bragantino, tá feia a coisa. Acho que já azedou a garapa do América, né? Depois do empate contra o Cuiabá e do que aconteceu ontem também. Poderia ter empatado no finalzinho, somado um pontinho ali. Perdeu umas treinas, bateu mal demais. Hoje eu fui perguntado no jogo aberto sobre esse pênalti. Eu falei, olha, no que diz a regra, não seria pênalti. No que diz o Seneme, na falta de critério do Seneme, porque hoje a regra é do Seneme, seria pênalti. Não. Porque uns eles dão, outros eles não dão. Então, eu fui na regra dele. O meu bairrismo pesou para falar isso? Pesou. Mas se eles lá não têm critério, eu posso também usar o critério que eles não têm. HG, você é inteligente pra caramba. E eu vou te falar o que foi. Quem marcou esse pênalti? O efeito Yuri Alberto. O efeito Yuri Alberto marcou o pênalti ontem a favor da equipe do América. O árbitro dentro de campo fez o movimento correto e explicou, bateu na perna do atleta do Bragantino e depois foi na mão. Não era para marcar esse pênalti, ele foi induzido a ir até a cabine do VAR pelo que aconteceu no dia anterior, que foi o lance do Yuri Alberto. Mas é o efeito que o Yuri Alberto faz errar de novo? Errado de novo, e erraram. Aí ele volta e pelo medo da repercussão do que poderia acontecer, pegou e marcou esse pênalti. Errado, o pênalti não entrou e o América ainda foi castigado com mais um gol nessa partida. Só resumindo essa partida do América, ridícula. O América não atuou pra vencer. E o Cavicchioli? Não atuou pra empatar. E o Cavicchioli, pra mim, falhou nos dois gols. É, o Cavicchioli... aliás, o América contratou goleiro. Precisa botar pra jogar o quanto antes. Porque tem sido um grande problema para o América, além de todos os outros, é a manutenção do Cavicchioli no gol. Quando estava bem, nós aqui elogiamos, agora que está mal, a gente está criticando. E é assim que a banda toca, meus irmãos. Eu jamais elogiei, só para deixar bem claro. Eu também não.
Eu queria Jailson. Fala do Marcos Braz aí, que é um péssimo exemplo no Flamengo, por isso que a porradaria come lá embaixo. Come lá embaixo entre os jogadores, entre membros da comissão técnica, porque de cima vem isso aí, ó. Péssimo exemplo como gestor, péssimo exemplo como político, porque ontem tinha sessão, Câmara do Municipal do Rio de Janeiro. E como no que ele horário que ele estava ali, bateu o ponto do celular. Só para quem não conhece o Rio de Janeiro, a distância da Câmara Municipal com o Shopping Barra é 34 quilômetros. Você pegando o horário, 34 quilômetros. Se você pegar um carro e fazendo em linha reta, sem pegar trânsito nenhum no Rio de Janeiro, coisa que é absurda, principalmente o horário, dá 34 minutos. Sabe quem faltou mais do que ele lá na Câmara? Só a mãe loura do funk. Exatamente. Só ela faltou mais do que ele. Vamos embora, meu povo. Muito obrigado ao Dola, ao Tonovais, ao Celso Thiago, a você de casa. Thiago Fernandes está apurando. Mais daqui a pouco nas nossas redes sociais. Um abraço.